Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou fazer um tema que foi muito pedido pra mim pelo WhatsApp, pra você, que pode ser que mais pessoas tenham a mesma dúvida, né? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou mostrar pra vocês como que vocês fazem pra calcular a medida da caixinha de leite de uma necessaire. E por que, que é importante trazer esse tema aqui no canal? Porque, assim, eu não quero que vocês sejam dependentes de moldes, de peças, só de peças prontas. Não, eu quero que vocês tenham autonomia para fazer as peças na medida que vocês quiserem. Às vezes chega alguma cliente no ateliê de vocês, fala assim: ah, você faz uma peça de tal medida para mim? Vocês vão saber calcular qual que é a medida que vocês têm que montar a estampa ou cortar o material, caso você esteja fazendo essa peça em sintético, para vocês poderem atender esse pedido dessa cliente. Então eu vou mostrar algumas ideias aqui para vocês verem como que funciona, tá joia? Toda vez que a gente vai calcular a medida de uma peça, o que, que a gente tem que levar em consideração? A gente tem que pensar qual que é a largura que essa pessoa deseja essa peça e qual que é a altura. Por exemplo, a caixinha de leite, a gente sempre vai calcular pensando assim. Vamos supor que uma cliente deseja uma peça que seja 8 centímetros de altura. Como é o caso desse estojo aqui que eu faço. Meus estojos são todos nessa medida aqui, de 8 centímetros de altura. Então, toda vez que a gente vai fazer a caixinha de leite dessa peça aqui, eu faço a caixinha de leite na medida de 3,5 centímetros. Aí você vai me perguntar assim: nossa, Sueli, mas como que você faz a caixinha de leite na medida de 3,5 centímetros se eu quero uma peça com 8 centímetros de altura? Por quê? Porque quando a gente passa a costura, aumenta 1 centímetro. Então, sempre você vai fazer a caixinha de leite pensando que a sua costura vai aumentar a caixinha de leite. Então, como a caixinha de leite 3,5 vezes 2 dá 7 centímetros, mais 1 centímetro de costura vai dar os 8 centímetros, que é a altura desejada. Então, a partir do momento que você sabe fazer esse cálculo, fica fácil de você dimensionar as peças. Então, agora a gente já definiu qual que vai ser a nossa caixinha de leite. Agora a gente vai definir qual que vai ser a largura e a altura da peça. Então, por exemplo, nessa peça, ela tem, vou medir aqui direitinho, 19 centímetros. Depois de pronto, então daqui até aqui tem 19 centímetros de largura. E de altura, a gente já viu que tem 8, então tem 8 assim, e ela tem 8 assim também. Então, o que que eu vou calcular agora? Qual que tem que ser o tamanho dessa estampa daqui até aqui, né? Da estampa ou do material que você for cortar, caso você esteja fazendo de sintético, para dar essa medida final da largura. Então, eu vou pegar esses 19 centímetros de largura e vou somar. No caso, aqui tem 4 mais 4, né? 4 daqui, 4 daqui, né? E mais 1 centímetro, que é a costura. Então, você vai somar mais a caixinha de leite, no caso, mais 8 centímetros de altura. De altura. Mais 1 centímetro de costura. Então, 19 mais 9 vai dar 28 centímetros de largura. Essa largura vai ser sempre a parte do zíper. Não precisa preocupar, gente, que eu vou deixar essas anotações todas na descrição para facilitar para vocês. Mas eu quero que... eu tô marcando aqui porque eu sou muito visual. Eu gosto, quando eu tô aprendendo alguma coisa, de ver, porque eu parece que eu fixo mais. Então é a maneira que eu achei mais fácil de trazer esse cálculo para vocês. Agora, a única parte que falta a gente calcular é a parte da altura, que seria qual que tem que ser essa medida daqui, esse contorno todo, para bater essa medida de 8 que eu quero aqui e aqui. Então, o que que eu vou fazer?
Então eu vou pegar a altura que eu quero. Então no caso é, tem 8 aqui, 8 aqui. E aqui também tem 8, então eu vou fazer 8 vezes 4, né? Ah, mas vamos supor que você não esteja fazendo uma peça que seja exatamente 8, 8, 8, 8. Então, o que você vai fazer? Você vai somar a altura vezes 2 e a largura vezes 2. Porque pode ser que você queira fazer uma peça mais estreita e mais alta. Então, é por isso que eu tô falando pra vocês. Depois que vocês sabem dimensionar, fica fácil. Eu vou deixar certinho a fórmula pra vocês poderem fazer esse cálculo. Então, pra mim fazer esse estojo, eu tenho que montar uma arte. Então a gente tem que pensar na hora de montar a nossa estampa ou de cortar o nosso material. Aqui na parte do zíper, que é a parte que a gente prega o zíper, então vai ter 28 centímetros. E nessa parte aqui da altura vai ter 32 centímetros. Então é basicamente isso. Então, gente, por exemplo, essa é pra fazer o estojo. Vamos supor que você queira fazer uma necessaire maior, como é o caso dessa necessaire aqui, né? Que ela é mais gordinha, mas ela é mais menorzinha, né? De largura, mas ela é mais alta e mais gordinha, né? Então essa necessaire, ela depois de pronta, ela mede 17 centímetros por 9,5 aqui. Então como que eu calculo ela? Da mesma forma. Então, a gente fazendo esse mesmo cálculo aqui, a gente vai pegar a largura, né, que é 17 centímetros, e vai somar mais a altura, que é 9,5, né, mais 1 centímetro de costura. Então, 17, 18, 10,5, 18 mais 9,5, meio, 7, 1, vai dar 27,5 de largura, que é a parte do zíper. E aqui, nessa parte que vem daqui da altura daqui, aqui, aqui, aqui. Então, ela tem 9,5 aqui. Vamos medir aqui também. Aqui também, praticamente 9,5. Se você pegar daqui até aqui, né? Então, vai ser 9,5. Vezes 4, porque como eu faço a peça como um todo, né, na mesma caixinha de leite, não faço a caixinha de leite de tamanho diferente, então fica a mesma largura e a mesma altura, né, aqui e aqui a mesma medida. Então, vezes 4, 36, 38 centímetros de altura. Então, para mim fazer uma necessaire desse jeito, eu tenho que montar uma arte ou cortar um material, caso você esteja trabalhando com sintético, tricoline, nessa proporção aqui, de 38 de altura e 27,5 de largura. Ah, Sueli, mas eu não quero fazer só peça quadrada, eu quero usar a caixinha de leite para mim fazer uma necessaire triangular. Então, eu vou mostrar mais dois modelinhos para vocês verem como que funciona. Eu criei duas opções de tamanho de necessaire agora com o dia dos professores. Uma maiorzinha e outra menorzinha, mais baixinha. Então, por exemplo, essa peça aqui, ela tem... aqui de altura tá dando 24,5 de altura, e aqui a caixinha de leite dela é 4. Então o que que eu faço? Aí como é 4, mas a gente faz mais um centímetro de costura, aumenta para 5. Então como que a gente calcula? Toda vez que a gente vai fazer uma necessaire que é triangular, aí o que que eu vou fazer? Eu tenho que pensar sempre na altura que eu quero que ela fique no final. Então, por exemplo, eu vou pegar a altura que eu quero, então no caso é 24,5, e vou somar mais a parte aqui da caixinha de leite aqui, que no caso é mais 2,5, né? Porque é a metade, né? Então, a gente vai somar tudo, 5, 6, 7, tem que dar 27 o total. Então, como é 27 o total, o que que eu fiz? Nesse caso, eu montei
aqui na parte de cima eu montei uma arte com 15 e a parte de baixo eu cortei mais 12 centímetros de sintético para dar os 27 centímetros para dar a medida total da peça. Essa daqui eu já diminuí o tamanho da arte, porque eu queria ela mais baixa, mas é o mesmo cálculo. E por que que eu tô falando da necessaire triangular? Porque às vezes vocês querem montar algum kit, né? Às vezes o pessoal gosta muito de kit de necessaire assim pra viagem. Então, você sabendo calcular, você faz um kit com 3 tamanhos que o pessoal costuma fazer, né? E também, às vezes, a pessoa quer uma peça mais em conta. Aí você diminui o molde pra fazer essa peça menorzinha pra pessoa. Ah, às vezes a pessoa já não tá tão preocupada com questão de custo, assim, de preço de peça. E você quer fazer uma peça maior, a pessoa quer uma peça pra caber mais coisa. Aí você aumenta o molde pra fazer essa peça maior. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiver ficado alguma dúvida, deixem aqui nos comentários. Não deixem de se inscrever no meu canal. E até o próximo vídeo.